E vem conferir a crítica do filme Alien Romulus. E chegou nos cinemas o filme Alien Romulus, uma nova introdução à franquia Alien. E por que eu falo que é uma nova introdução? Porque o que não falta é produtos envolvendo a franquia Alien. Filme clássico e que revolucionou o cinema de terror em 1979 e que agora ganha continuações, tanto nas suas próprias continuações da franquia, como jogos para videogame, por exemplo. E a partir daí eles resolveram fazer uma continuação chamado Alien Romulus. E para mim esse filme foi sensacional e a experiência de assistir no cinema foi uma experiência muito boa. E começando pela ótima escolha do diretor. O Feth Álvares. E para quem não conhece, faz o excelente remake/reboot barra reboot, de A Morte do Demônio e também faz o excelente filme de terror O Homem nas Trevas. Colocaram um diretor que sabe trabalhar com terror, que sabe trabalhar com silêncio e sabe trabalhar com criação de ambiente e também sabe trabalhar com imersão para o espectador. O Homem nas Trevas é um show disso. Se você não assistiu, eu recomendo muito que você assista. E você deu a franquia certa, porque para mim Alien começou a se perder ao longo da franquia, quando eles resolveram fazer com que tivessem muitos aliens e virasse mais um filme de ação e menos um filme de terror e suspense como era o clássico. Claro, a franquia continua funcionando, principalmente pela excelente personagem da Ripley vivida pela Sigourney River, mas aqui eles dão meio que um recomeço para a franquia que funciona muito bem. E eu, eu falo de novo, a escolha do Fred Álvares, que é um diretor de mão cheia, faz com que o filme funcione muito bem. O Fred Alvarez coloca alguns pontos da sua filmografia que fazem com que funcione aqui. E Alan, é, Romulus, ele acaba funcionando muito bem desde o seu começo. Como ele cria uma boa ambientação para mostrar como que está o ambiente humano agora. E ao mesmo tempo, mostrando muito bem quem serão os novos participantes da franquia? Ao mesmo tempo que ele dá um tempo no começo para você entender qual é a personalidade de cada um daqueles personagens que estarão no filme, ele também cria muito bem um ambiente distópico para o mundo de Alien e também coloca muito bem algumas novas discussões. Porque se você voltar para o primeiro Alien, uma das grandes revelações, e aqui vai para um spoiler do Alien 79, é que um dos tripulantes acaba sendo um robô. Aqui os robôs já estão inseridos. Então a partir daí ele acaba colocando já isso como uma boa discussão e para mim esse é um dos pontos bons do filme: trazer novas discussões, ou discussões que já existiam na franquia, mas agora trabalhadas de uma maneira excelente que seria a discussão dos robôs. Agora que os androides ou robôs estão dentro da nave, já estão inseridos dentro desse mundo como seres humanos, como vai trabalhar essa ideia? Um robô pode ser considerado humano, ele tem sentimentos e personalidade. Ele é mais humano ou menos humano que um humano tem na nave. Então, essa discussão, desde o começo do filme, já me agradou muito. Então, o começo ele começa com uma excelente cena inicial, usando muito bem o recurso de o silêncio do espaço, e isso é muito bom, porque o de Alves desde o filme O Homem nas Trevas, brinca muito bem com a ideia do silêncio, e aqui ele faz isso mais uma vez. Começando o filme muito bem com a ideia de uma imersão dentro do silêncio do espaço e como você está sozinho lá. Esse começo é muito impactante. Depois ele apresenta muito bem a equipe. Equipe essa que tem, obviamente, personagens bons e ruins. Personagens esses que eu acho que em alguns pontos Poderiam ser melhor trabalhados no filme como um todo e não só virar um clichê como um todo. E por que eu falo um clichê? Porque se você viu o Fat Álvares trabalhar nos seus filmes, da mesma forma que ele é bom, ele tem alguns tiques do terror que não me agradam muito. Como por exemplo, colocar uma personalidade para um personagem e usar ela até o fim. Em A Morte do Demônio, ele usa muito isso em alguns personagens que são só o clichê do gênero. E o Homem nas Trevas ele faz um grupo de três personagens onde ele coloca a mesma ideia para eles. Um é mais tímido, um é mais Líder e o outro é aquele cara que você não vai gostar. Aquele repete muito isso, e mesmo que ele dê uma personalidade para um dos personagens, eu acho que eles ainda conseguem ter camadas. Mas eu acho que em alguns pontos ele poderia trabalhar um, po um personagem ou outro um pouco melhor. E é inegável, uma coisa que esse filme não vai te dar é muitas surpresas, e isso me incomoda um pouco. Tem uma surpresa final interessante pra franquia como um todo, mas no todo é uma jornada que você vai acompanhando e você sabe onde vai dar. Mas isso não é ruim, porque o, o ator. O diretor é tão bom, ele é tão bom no que ele faz, que ele acaba conseguindo te induzir a história. No meio do filme, eu estava tão aflito com o filme, tão inserido, que eu me lembrei do filme de 79. Óbvio, o filme de 79 é muito melhor que esse, mas mesmo assim, eu sentia a falta de um filme de Tenso dentro de uma nave, como o Alien de 79 foi, e aqui ele transforma isso muito bem, criando muito bem um clima de tensão e terror que você entra bem, e de novo, ótima escolha do diretor. O filme começa muito bem, e o meio ele começa a colocar as peças em cima do tabuleiro, onde ele consegue ao mesmo tempo criar um clima de terror, suspense e colocar um pouco de ação, onde ao mesmo tempo ele consegue trabalhar bem os personagens e trazer muito bem os discursos, principalmente dois. Uma de uma menina que está grávida ao longo do filme, e isso acaba virando uma ótima simbologia para alien, afinal, o alien, o simbionte, ele entra no corpo das pessoas, e ele meio que acaba gerando alguém dentro dele, com uma mulher grávida. Essa discussão é muito boa porque ela liga com a história do alien como um todo. E ao mesmo tempo, ele cria muito bem a tensão como um todo e coloca muito bem a, de novo a discussão dos robôs. Eu acho que o meio do filme, ele tem alguns problemas em relação a como você deveria ligar mais os personagens. Tem alguns personagens no meio do Filme que eu não me importo muito, eu não ligo muito e alguns eu torci pra morrer. Isso de novo é um ticket do Fé de Álvares, porque no seu filme de terror ele não consegue criar personagens como um todo, os secundários normalmente, que tem tantas camadas a ponto de você ver outra visão neles. Aqui acontece isso. Mas a sua direção te coloca preso com uma sequência em silêncio total, que lembra de novo O Homem nas Trevas, que faz com que você se sinta dentro da nave, se sinta tenso naquela situação. Mas eu acho que alguns personagens ele poderia ter mais camada do que ele trabalhou aqui. Quando ele vai desenvolvendo o filme, quando ele vai trabalhando o filme, eu acho que ele consegue trabalhar muito bem, com uma excelente direção, com uma excelente clima que ele coloca e uma excelente é, construção de ambiente que tinha que criar você se está imersivo dentro da nave você entende a nave e isso é muito bom pro filme você se sente lá dentro e isso funciona muito bem pela excelente atuação da Kayle Spinner que para quem não conhece já fez uma excelente atuação em Priscila que saiu recentemente e também o recente Guerra Civil olho nessa atriz que mostra que vai ter um potencial muito grande na frente eu admito e não vou mentir eu tinha medo do que esse filme iria Fazer, porque a franquia Alien já foi usada de todas as formas possíveis, como eu falei, com continuações ruins, com também jogos que funcionam bem, mas um Alien versus Predador. O Alien é uma das figuras mais impactantes do cinema, então a partir daí ele foi usado o máximo que podia, o xenomorfo no caso. E aqui eu acho que ele usa bem, de novo, a metade do filme ele cria muito bem essa tensão até o filme virar um filme de ação, porque eu tenho um problema sério com a franquia Alien e pra mim é que ele repete um pouco isso e me incomoda um pouco. Funciona no filme, mas me incomoda um pouco que seria o sentido de a quantidade de aliens no filme. O primeiro filme, ele é tenso, ele consegue te dar medo com um alien em tela. Mas ao longo dos filmes, os aliens se procriaram muito. E a discussão e a narrativa faz sentido ter vários aliens, mas às vezes ele tira o impacto. Um alien dava mais medo do que 100 que aparecem aqui, e isso me dá um problema. O final de novo é muito impactante, e você sente o peso daquele alien final. Mas quando você sente como um todo, eu sinto falta de um alien que criava toda a tensão possível. E pra mim isso faz falta. As sequências de ação são boas, são bem dirigidas, são bem trabalhadas, bem coreografadas, mas quando você pensa como um todo, um alien só, ou dois no máximo, já cria a tensão necessária. Muitos tiram impacto. Porque se alguém matar aliens tão fácil, por que eu vou ter medo deles? Isso acaba girando uma discussão na minha cabeça. Então o filme ele tem um começo muito promissor, um meio que cria muito bem a atenção porque ele é muito bem dirigido com uma excelente atriz principal, inclusive eu gosto da Isabella Mercedes nem dando participação aqui, mas eu gosto da atriz. Mas o meio mostra um potencial que o filme tem e o final ele é um final muito mais ação que não me agrada tanto, tira um pouco do meu interesse, mas também funciona bem para quem gosta de ação. É um filme bem feito, bem dirigido com uma excelente direção sonora que cria um clima. Como eu falei a parte técnica do filme é boa, em direção, em construção de mundo, na parte como eles também trabalham na direção de formas diferentes em relação à trilha sonora música, ambientação, as luzes funcionam muito bem e como ela conta muito mais do filme, tem uma boa discussão, discussões novas que entram muito bem nessa franquia que precisava de uma renovação, e eu acho que ele é um filme que ele é bom, não só porque ele referencia a franquia. Eu acho que ele é um filme que ele é bom por uma introdução. Para quem não conhece nada de Alien, nunca viu de 79, esse novo funciona bem como uma introdução. No filme é um excelente filme que com certeza vale seu tempo. Apesar de ter alguns problemas que me incomodam. De novo, alguma ação um pouco demais do que precisava, a utilização do Alien em alguns momentos e os personagens que poderiam ser mais impactantes ou secundários, mas de modo geral é um filme que constrói muito bem, com uma excelente direção de um diretor que com certeza está marcando o seu nome no terror. Concluindo, Alien Romulus faz muito bem o que ele tinha que fazer, que é introduzir a franquia para uma nova geração que vai querer acompanhar a partir daqui e revisitar os antigos e ao mesmo tempo ele não deixa os antigos de fora, fazendo ótimas homenagens e mostrando muito bem como essa franquia, como esse novo filme está inserido na franquia. É um filme com um excelente protagonista que está muito bem em questão de atuação. Também tem um excelente diretor que entrega tudo na parte do terror Infelizmente, tem alguns pontos que me incomodam. Mais pro final, a parte da ação. Mas de modo geral é um filme que com certeza vale a pena ser visto no cinema. E por isso que eu faço o filme Alien Romulus com uma nota 8 de 10. Curte vou fortalecer o canal. Se inscreve para não perder os próximos vídeos. E aí, o que achou de Alien Romulus? Você gosta da franquia ou não? Comenta aqui embaixo. E eu volto no próximo vídeo.